No Alto Uruguai, 600 propriedades guardam suas produções em estruturas próprias. O montante estimado pela Emater é de 1 milhão e 600 mil sacas armazenadas. Em Floriano Peixoto, já são 24 famílias que têm o sistema instalado, desde estruturas menores, como também com capacidade para 13 mil sacas, a exemplo do que pode ser conferido na propriedade do seu Jusemir, que cultiva junto à sua família em torno de 300 hectares. Começamos aqui com dois tubos, depois foi emendado mais, e foi feito mais um outro investimento, que daí aquele já está com quatro parcelas pagas. E daí a capacidade é de uns 13 mil sacos de produto. Os retornos são positivos e interferem tanto no aspecto financeiro como ainda na própria segurança aos produtores. Ah, ela dá um retorno a mais, né, por bolsa que a gente armazena. O milho dá em torno ali de R$ 8 por saco a mais do que entregar no comércio, né? É uma coisa que é uma segurança que a gente tem. Porque se a gente armazenou ali, não tem problema se uma firma quebra ou quê. Tu tem tudo ali. Tu sabe se o dia que tu precisou, tu vai lá e entrega. Até nós uma parte, eles pagam o produto antes para nós e depois nós entregamos o produto. Entusiasmado com os negócios e a partir do incentivo da Emater, seu Jusemir resolveu ingressar na produção de sementes, o que propicia vantagens tanto nas culturas de verão como de inverno. Trocamos ideia de que a semente seria melhor fazer ela em casa, que daí ela teria mais germinação e vigor. E daí nós, de tanto eles, depois que nós já tínhamos feito silo, eu achei que a semente não fosse assim também, né? Mas a semente é mais ou menos parecida. Daí a gente começou a pensar nisso, né? E daí a gente foi que fez um investimento ali para ter a semente caseira mesmo, né? Ela teria mais germinação e vigor a mais que as demais, né? Como forma de auxiliar os produtores em todas as etapas do processo, a Emater orienta e acompanha os trabalhos que devem seguir critérios específicos em cada etapa do processo. Nós elaboramos os projetos, assessoramos a construção, treinamos as famílias, né, os agricultores, para que eles façam o melhor manejo, né? Até porque nós temos situações diferenciadas em relação à secagem, né, e também em relação à guarda desses grãos ao longo do tempo. Então, todo esse manejo, que é basicamente feito através do processo de aeração, né, precisa, durante a secagem, respeitar alguns padrões e, após, durante o período de conservação, então, ter outros parâmetros que orientem. Carlos assinala ainda que a secagem em baixas temperaturas implicará na qualidade dos grãos e, do mesmo modo, na qualidade das sementes. Na verdade, esse sistema silo-secador, né, ele proporciona, né, aos grãos armazenados uma qualidade diferenciada. Ele seca com baixas temperaturas, né, isso faz com que se ocorram menos danos ao grão. A alta temperatura muitas vezes mata o germe, mata o grão e ele não serve mais depois como semente. Ao passo que a secagem a baixas temperaturas preserva essa qualidade do grão, né? E se isso é bom para preservar a qualidade do grão, também é bom para as sementes. Então, os agricultores vão para o Setrin. Muitas vezes o pessoal da Imater, nós, quanto equipe, acompanhamos eles juntos, fizemos o curso. E também nós incentivamos eles a conversar com outros agricultores, né, que já têm esse sistema de armazenagem, para ver as dificuldades, os pontos positivos e os pontos negativos de instalar um sistema de secagem e armazenagem na propriedade. Então, enquanto dê retorno, todas as propriedades que têm esse sistema, até agora eles avaliam de forma positiva. Sempre retornam um bom, falando em termos de percentual, em torno de 10% na média, em cima do incremento de renda para a família, e esse dinheiro gira na comunidade, gira no município. Então, aqui no nosso município, nós fizemos toda a parte de acompanhamento, desde o projeto de crédito, levando os agricultores nos cursos de formação, e acompanhamos toda a parte de construção. Depois que tiver também, que a unidade já tiver construída, é dada toda a parte da assessoria aos agricultores, com visitas mensais ou na forma que os agricultores necessitam, eles vão nos pedindo e a gente vai fazendo todo esse acompanhamento. Há mais de 22 anos, Eliseu gerencia os negócios da família e mantém o foco nos grãos.
Para tanto, investiu na estrutura de armazenagem dimensionada conforme as condições da propriedade. A gente tem uma propriedade que é familiar já do meu pai, passou e desde o ano 2000 mais ou menos eu que estou gerenciando a maior parte da propriedade. E a gente vinha no intuito de aumentar o lucro, aumentar a lucratividade. Como as áreas hoje estão meio que terminando, não se tem mais muita área, a gente procurou investir no grão, né? Armazenagem, tentar ganhar um pouco a mais e também uma segurança maior, né? Ter a propriedade, um grão armazenado, uma coisa que é tua, que está aqui, que você consegue manter melhor, né? Inúmeros são os benefícios que refletem essencialmente na qualidade dos grãos. Investimentos que compensam os esforços, inclusive financeiros. A semente, assim, ela gera uma qualidade maior, né? Um grão armazenado, você consegue talvez ter uma semente melhor do que uma sementeira, né? Por ser um processo muito bom de armazenagem, a questão do ar, a questão do silo em si, ele funciona muito bem, né? E acaba que gera uma qualidade final da semente melhor. Somente neste ano, a estimativa é que a região tenha um aumento de aproximadamente 20% no número de propriedades com estruturas de armazenagem. Vale salientar que caso o produtor deseje instalar os silos, precisa procurar um escritório municipal da Imater para elaborar o projeto.